E aí, galerinha, tudo bem? Bom, fazendo esse vídeo aqui para vocês, tá? Porque vocês estão me perguntando em redes sociais e tal, como que vão ser os procedimentos para a matrícula da UERJ, para os candidatos que fizeram a vestibular da UERJ 2022. Como aqui no canal nós tivemos vários aprovados, né? Eu vim trazer para vocês todas essas informações detalhadas, tá? No Instagram, quem estiver acompanhando o vídeo aqui pelo Instagram, eu vou colocar no History, então é mais curtinho. Então, ó, aqui embaixo tá o linkzinho com o vídeo do YouTube com tudo explicadinho, tá? Então, ó, primeira coisa que vocês têm que fazer, vai lá no site da UERJ, tem um documento chamado Edital Complementar, que se chama Procedimentos de Matrícula e Processos de Reclassificação, tá? A matrícula, ela é dividida em duas etapas, né? Em duas pré-matrículas. E é muito importante que vocês fiquem de olho nessa primeira pré-matrícula, tá? Ambas são presenciais, beleza? Então vamos lá. Primeira pré-matrícula. O que é que você tem que ver aí de importante? Primeiramente, a pré-matrícula, ela está dividida em datas específicas por letras, tá? Então, ó, dia 4, ó, hoje, né? É dia 2 de maio, tá? Dia 4, ou seja, daqui a 2 dias, ou seja, quarta-feira, são os candidatos de letra A e C. Ou seja, André, Camila, né? A e C são os candidatos do dia 4. Dia 5 de maio, os candidatos de D a G. Ou seja, Diogo, Gionei. Então, de D a G, 5 de maio. 6 de maio, de H a L, ou seja, Heitor, Larissa, H a L, beleza? 9 de maio, lá na outra segunda, tá? Candidatos de M aqui, né? Então vamos lá, Maria, Akésia, tá? E 10 de maio, lá na outra terça-feira, candidatos de R a Z, ou seja, Raí e Zenaide, beleza? Onde que ficam os lugares? Tem também um documento lá no site da UERJ, eu vou colocar aqui na descrição do vídeo, né, que se chama Localização das Unidades Acadêmicas. Vocês vão ver que está dividido ali por curso. Tem assim, curso, unidade acadêmica e os endereços, que são os endereços para vocês irem. Irem fazer o quê? Levar a documentação. Agora eu vou falar um pouquinho da documentação para vocês, tá? O que, que é importante nessa pré-matrícula? Atenção, tá? Então, os candidatos classificados deverão realizar os procedimentos de matrícula de forma presencial nesses períodos que eu acabei de falar, tá? A matrícula será constituída de duas etapas, pré-matrícula, primeira etapa, inscrição em disciplina, segunda etapa, tá? Vamos falar dessa pré-matrícula, que é o mais importante agora. Então, ó, para a realização da pré-matrícula, primeira etapa, inscrições em disciplinas, segunda etapa, levar documentação, tá? Cópias autenticadas ou originais e cópias. Vamos prestar atenção no seguinte, tá? Ou você leva o original, por exemplo, do histórico escolar, o original do certificado de conclusão de ensino médio e a cópia, ou você leva a cópia autenticada e a cópia, tá? Você levando a cópia autenticada desses documentos, você não precisa ir no cartório autenticar a cópia, né? Porém, se você levar o original, você não precisa ir no cartório autenticar. Por que que a gente tá... Por que que eu tô explicando isso aqui pra vocês? Gente, porque todo servidor público, a pessoa que vai te receber na UERJ é um servidor público. Ela pode, com o carimbo dela, autenticar o documento desde... mediante, né? Ao documento original. Então, se você levou o seu histórico original, se você levou o seu certificado original, o servidor, ele vai carimbar com o carimbo dele de servidor público e vai autenticar. Se você não tem, se você só tem a cópia autenticada, tá? Você tem que levar a cópia autenticada e o documento. Não precisa autenticar. Se você tem o original, você não precisa autenticar documento nenhum, tá? Quais são os documentos importantes? Diploma ou certificado de conclusão do ensino médio, ou, na impossibilidade de apresentação desses documentos, certidão ou declaração equivalente, emitidas pelo colégio ou pela Secretaria de Educação para os candidatos que optaram pela certificação através do INSEJA, Exame Nacional
para certificação de competência de jovens e adultos, tá? Então, se você não tiver o diploma ou certificado, o colégio pode fazer uma certidão que você concluiu, tá? Documento oficial de identidade com foto, sendo aceitos carteiras de identidade, registro nacional de estrangeiro, passaporte, carteira de trabalho e previdência social, carteira profissional, carteira de identificação funcional ou carteira nacional de habilitação com foto. Então, qualquer documento com foto, passaporte, a carteira de habilitação, né? O próprio RG, tá? A carteira de trabalho, são documentos aceitos, tá? Certidão de quitação eleitoral. Gente, a certidão de quitação eleitoral, ninguém precisa mais levar como na minha época, né? Já tô dizendo aqui que eu sou velho, né? Ninguém precisa levar na minha época, que nem na minha época, aqueles papeizinhos que você comprova que você votou. Não, hoje em dia você vai lá, entra no site do TRE, imprime uma certidão de que você votou, que você tá em dia, que você justificou, tudo direitinho, tá? Então é só entrar no site do TRE e pegar essa documentação, tá? Ó, e para os meninos, a prova de quitação com serviço militar. Normalmente, quem já passou, né, pelo processo de alistamento militar, você tem um documento, né, que é um documento que prova que você não é um militar, que você não está em carreira, enfim, né, que você sobrou. Né? E o CPF. Então, por exemplo, se você tem no seu RG já consta o número de CPF ou na sua carteira de habilitação, não precisa levar o CPF. E quem não tiver, leva o CPF separado, tá? E o último documento, que é o histórico escolar, tá? Do ensino médio, que é aquele documento que tem todas as suas notas do primeiro, segundo, terceiro ano do ensino médio, tá? Então é isso, gente, tá? Não deixem de levar essas documentações. Deixa eu ver aqui se tem aqui no site mais alguma informação sobre essa inscrição em disciplinas. Mas enquanto eu estou abrindo aqui fazendo download, eu já vou falando aqui com vocês, tá? Provavelmente as inscrições em disciplinas, tá? Elas são feitas normalmente, né? Elas são feitas lá na própria UERJ, né? Então deixa eu verificar aqui. Ó, no ato da inscrição em disciplinas, o candidato preencherá um formulário de matrícula do vestibular, no qual constarão seus dados cadastrais, documentos de identidade, CPF, título de eleitor, certificado de reservista e nome da instituição educacional que cursou ensino médio com a respectiva data da conclusão, tá? Então, essa inscrição em disciplina, né, ela deve acontecer ou no ato de matrícula ou eles devem enviar vocês para um outro setor lá dentro da unidade que você vai estar fazendo essa sua pré-matrícula, tá? Por que eu estou dizendo isso? Porque o ato de inscrição em disciplina, no primeiro período, não tem muito como você fugir. Você faz aquelas 6, 7 matérias básicas, né, de cada carreira acadêmica, né? Você não pode se inscrever em eletiva, né? Você ainda não pode, né, pedir cancelamento de matéria. Tudo isso tem um prazo, que é um prazo da UERJ, que é um prazo interno, tá? Então, tudo que eu expliquei aqui é muito importante para vocês. Então, não percam o dia, segundo aí as letrinhas, tá? Começa no dia 4 e vai até o dia 10, tá? Não deixem de separar essa documentação, né? Porque às vezes vocês deixam para cima da hora, aí fica tudo muito confuso, você, né, esquece algum documento. Dá uma olhada, não se esquece desse detalhe. Se você tem os documentos originais, você não precisa autenticar nada, não vai gastar dinheiro em cartório, né? Porque você tá, para autenticar um documento, você vai pagar ali 15, 16, até 20 reais, dependendo do cartório, do número de páginas dos documentos que você tem que autenticar. Beleza? Beijo grande, mais uma vez, parabéns pela aprovação de vocês. Tirando aqui esse é um minutinho que eu tenho de pausa, né, entre aulas aqui na PUC. E aí vim buscar aqui esse lugar mais quietinho, né? A PUC tem um bosque aqui dentro, né? Muito legal. E também, ó, gente, a PUC é uma universidade bacana. Quem faz aí Enem, a PUC é uma universidade linda, né? Um lugar muito bonito. Aqui atrás a gente tem um riozinho, a gente tem um bosquezinho. É bem legal para vocês. E se interessar pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, você tem os processos seletivos sempre de inverno,
O vestibular de inverno, que ocorre em julho, e tem o vestibular de verão, que ocorre em outubro, tá? Então, quem tiver interessado, e também você pode entrar pelo Enem. Beijo grande, gente. Valeu!